Você já imaginou passar metade do dia comendo? Os pandas fazem exatamente isso. Eles consomem bambu por quase 12 horas diárias. Esse hábito os ajuda a obter energia suficiente. O bambu não é muito nutritivo. Por isso, precisam comer em grande quantidade. Curioso, não é? Como você passaria 12 horas comendo? Gostou dessa curiosidade? Inscreva-se para mais.